São Paulo com o interior. É porque por conta de alguns dentes lá de São Paulo, que tem o nariz muito em pé, vem para o interior e fala muito mal dos caras do interior. Então, tá bom, não precisa citar nomes. Pera aí. Ele vai na Vera Fiquins, vamos pegar ele lá. Então, por conta desses dentes, alguns dentes X, deixa os caras de interior aí revoltados, entendeu? Mas não são todos. Eles aí, ó, interior, esse interior. Ô, oh, sou São Paulo, eles também. A gente fala mal de ninguém. Mas é isso aí. É legal ter esse impacto no racha também. O Léo quer dar uma palavrinha aí. Dele. Eu já participei de muito campeonato, cara. Eu já fui pra muito lugar diferente. E eu nunca vi alguém fazer o que você faz. Você pode ter certeza. Você pode ter certeza. Você é um dancer que tá no nível de Batalha 2D, de BOK, de Death Fight Brasil, Mega Fusion e etc. Investe no seu talento, cara. Tenha fé em Deus. Você vai longe, muito longe. Seu nível de dança é 100%, mano. Sua criatividade, ó, alta dança. Tá vendo o que você vai fazer? Então, pessoal, é isso aí. O Denis realmente é um dancer, mano, sem palavras. Mas não desmerecendo também o Mike, que eu, mano, já vi. O Léo já viu, o Dadinho, os moleques já viu também. Esse moleque, o Rô. O moleque não dançava nada, tá dançando muito. Não sei, deve ser primeira semi que você chega longe assim, não é? Segunda. Então, mano, dá pra ver que no freestep o moleque tá crescendo aí. O Rô também, tá dançando pra caramba. Então, mano, é continuar, velho. Sempre ter criatividade, abrir a mente. Ficar com esse negócio de eu só danço base, eu só faço joker. Freestep, freestep, mano. Abre a mente, dança tudo aí, põe hip hop, põe balé, põe tudo, velho. Porque a dança não vai evoluir. Se a gente ficar fazendo só base, combo e joker, a gente vai ficar travado ali. E o mundo nunca vai ver a dança. Então, sei que nem o tênis aí, ó. Primeiro pega um tênis, depois pega um cadarço, o chão pega a garrafa. Então, mano, vamos evoluir, vamos